Estamos tomando Bravo. Inimigo no pátio. Drone de radar pessoal pronto para acompanhar. Vante inimigo acima. Radar pessoal inimigo nos ares. Inimigo perto tá seguindo da alguém. Principal. Alvo do sonho. Recon aliado ativado. Vante entrando na AO. Corredor, terceiro andar. Puta merda! Granada lançada! Dessa vez não, merda! Vante sem combustível. RPB pra reabastecer. Inimigo no pátio. Lançando fumaça! Peguei eles! Assegurando Bravo! Recarregando! Carregando! Tomamos Bravo! Passamos à frente! Inimigo derrubado! Minha posição. Aguarde 3 horas para cobertura de radar pessoal. Trocando pente. Temos um Vante a postos. Recon aliado protegendo ativado. Protegendo Alfa. Inimigo no pátio. Vante entrando na AO. Defendo C. Você já era. Alfa derrubado. Perdemos C. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Parada. Termina a lançada! Estamos tomando Alfa. Aqui está quase de zero. Radar pessoal. Ajude sua equipe, Bravo! Tomamos Alfa. Vante inimigo acima. Inimigo, no pátio. Documentação. Temos dois nas mãos. Inimigo perto da rua. Temos que. Já era. Ajude sua equipe em Alfa. Hostis estão tomando Bravo. Ataque de dispersão inimigo em... Perdemos Bravo. Fumaça! Protegendo Bravo! Inimigo possui dois objetivos. Retomem eles! De radar pessoal pronto para acompanhar. Copiado, Jaguar 3-0 a caminho para cobertura de radar pessoal. Temos um Vante a postos, pronto para decolar. Ah!
A gente está em Bravo. No aguardo. Já vem com movimentação. Bravo assegurado. Vante aliado acima. Começa. Aviso. Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Aguarde 3-0. Radar pessoal. Vitor preparado. Pronto para ir. Atacante 3-3 chegando na estação. Perdendo Bravo. Inimigo no pátio. Temos dois objetivos. Proteja o resto. Estamos a meio caminho daí. Continue lutando. Entendido. Preciso de reforço em Bravo. Preciso de reforço em Alfa. Entendido. A gente está em Charlie. No aguardo. Escaneando alvos próximos. Ajude sua equipe em A. Aqui é atacante. Estamos... A gente está em Alfa. No aguardo. É mais, cuzão. Inimigo perto da rua principal. Temos dois nas mãos. Estamos em vantagem. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Aliado iminente. Parada. Inimigo perto da rua principal. Te peguei agora. Recarregando. Inimigo perto da volta. Olha. Temos um Vante a postos. Pronto para decolar. Vante entrando na AO. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Lançando fumaça! Granada lançada! Recarregando!
movimentação. Capturem e defendam os objetivos. A gente está em Alfa, o aguardo. Vocês em Bravo, vai. Alfa segurado. Perto da encruzilhada. Os inimigos estão com Bravo. Inimigo nos ônibus. Estamos tomando Bravo. Peguei movimentação. Inimigo possui dois objetivos. Retomem eles. Vante inimigo acima. Recarregando. Protegendo-se. Tomamos Charlie. Hostil. Preciso de reforço em Alfa. Perdemos Charlie. Com você. Recarregando. Assegurando Charlie. Arma de sentinela inimiga ativa. Eles têm dois objetivos. Continuem atacando eles. Estamos tomando Bravo. Alvo marcado. Protegendo B. Contato. Estão precisando de você em A. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Drone de radar pessoal pronto para acompanhar. Inimigo derrubado! Vante a postos, pronto para decolar. Inimigo na loja de passeio. Perdendo A! Objetivos. Retomem esses pontos. Inimigo a caminho. Mais rápido. Estamos tomando Alfa. Recarregando. Estamos tomando Alfa. Capturando Alfa. Protegendo B. Estão precisando de você em A. Ataque de dispersão aliado em frente. Capturamos Bravo.
Vante aliado acima. Temos dois objetivos. Protejam eles. Perdendo o A. Tô com você. Estamos com todos os objetivos. Lançando fumaça. Granada. Tem um drone de radar pessoal pronto para acompanhar. Ativado. Copiado. Jaguar deram a caminho para cobertura de radar pessoal. Trocando pente. Assegurando o Alfa. Temos um Vant a posto. Recon aliado ativado. Assegurando o Alfa. Entrando na AO. Tô recarregando. Temos dois objetivos. Ataque de dispersão aliado iminente. Seu cruzador aliado lançado. Aviso. RPB pra rea... Aqui é Jaguar 3-0, radar pessoal sem energia. Voltando pra base. Tô recarregando! Sintol preparado, pronto pra ir. Alvo marcado, manda! Atacante 3-1 chegando na estação, pronto para a missão. Aqui, equipe terrestre. Alvo derrubado! Socorro! Fomos atingidos! Caindo na posição! Inimigo no bazar! Míssil cruzador aliado lançado! Perdendo Bravo! Lançando fumaça! Inimigo no bazar! Granada lançada! Abatido! Defesa lançada! Ajude sua equipe em Charlie! Inimigo derrubado! Vante inimigo acima! Tem um drone de radar pessoal pronto para acompanhar. Copiado, Jaguar 3-0 a caminho para cobertura de radar pessoal. Míssil cruzador aliado lançado. Alfa segurado. Hostis estão tomando Bravo. Inimigos estão com Bravo. Aqui é Jaguar 3-0, radar pessoal sem energia. Voltando pra base. Vanga aliado acima. Começando. Esfrie a cabeça. Ainda não acabou. Vante inimigo acima. Inimigo na cafeteria. Fecha o movimento. Inimigo possui dois objetivos. Retomem eles. Recarregando. Protegendo B. Falha no objetivo. Reportar para interrogatório.